E aí galera, tudo beleza com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando um pouquinho da BR-487, a estrada Boiadeira, o trecho entre Cruzeiro do Oeste até Tuneiras do Oeste. Então no vídeo de hoje vai ser só estrada, só asfalto. Não deixa de assistir, tá pessoal? Que essa região é bem bonita, eu particularmente eu gosto. E bora lá menina, porque mamãe tá nos esperando com aquele almoço gostoso. Almoço de mamãe é hoje que a gente enche a pança. Ó, tô precisando de um barbeiro, hein? É isso aí pessoal, até o próximo vídeo, um grande abraço, tchau, tchau. Não deixa de assistir até o final, beleza?